Olá, estamos juntos mais uma vez. Que delícia de quinta-feira, uma quinta-feira muito especial. A gente vai falar de teatro, programa dedicado ao teatro em cartaz. Hoje a gente está recebendo um grande nome do teatro brasileiro, uma diva, aliás, duas divas. Hoje eu tive o presente de receber aqui nos estúdios Lu Grimaldi e Natália Timber. As duas estão em cartaz aqui em São Paulo com o espetáculo 33 Variações. O nosso destaque hoje. Que delícia receber vocês aqui. Sejam bem-vindas. Obrigada por aceitar o nosso convite, viu? Ah, obrigada. Obrigada por nos acolher no seu programa. Uma honra. Prazer. Mas não fugindo da tradição da casa. Tá? 33 Variações, um espetáculo maravilhoso. A gente teve a oportunidade de assistir no último final de semana. Prestigiar. Grande elenco. Todos excelentes em cena. E vocês brilhando, falando de Beethoven. Como é que a gente pode definir esse espetáculo, meninas? O Wolfmeier, que é o diretor e ator, né, que faz o Beethoven, ele diz uma coisa muito séria, que é o primeiro musical erudito do país. Às vezes erudito assusta um pouco, né? Você fala erudito. Daí, de repente, você ouve um jovem estudante chegar e dizer assim, gente, eu não sabia que gostava de Beethoven. É uma maravilha isso. Porque a gente tem Beethoven ao longo do espetáculo, né? Exatamente. É maravilhoso. E uma execução... com a pianista Clarice Werner. Né? Com a Clarice Werner. Então nós temos assim uma plateia que é composta de gente que gosta de teatro, que vem ver teatro, e gente de música. Porque já correu que... Nós temos um espetáculo em que Beethoven é executado do começo ao fim. Sim, sim, tudo ao vivo, né? Ao vivo e o que é maravilhoso é que a peça é uma peça que, como você disse, quando fala erudito, pode parecer uma coisa... Não, a peça, ela, a dramaturgia dela, o texto é muito leve, é bom, ele ensina, ele tem a sua graça, um humor incrível, que os alunos, né, eles ficam loucos, outro dia... Uma garotada assistindo, atores de alunos de teatro e alunos de música. Então, assim, ficando, porque essa palavra erudito assusta, mas não, o espetáculo ele atinge todas as idades mesmo. É, né? Até as nossas. É. É verdade. Em cena, a Natália é uma pesquisadora, uma apaixonada, né? É uma musicóloga mesmo, que ela... Porque a peça tem um mote que é muito incrível. É esta mulher, que é Catherine Brandt, é uma pesquisadora, não entende por que, que o Beethoven, no momento da vida dele, já mais para o final da vida dele, em que ele estava, inclusive, escrevendo essas obras incríveis, a missa, A nona sinfonia, a oitava, ele se atarda e por 3 anos se debruça em cima de uma valsa que ela considera absolutamente medíocre, ela não entende. E ela vai às últimas consequências porque ela precisa entender por que, que um gênio passou a ficar empolgado com... apanhado pela mediocridade, ela não quer entender isso. E ela também tem uma coisa, porque pega então o Beethoven numa fase já mais do fim da vida dele, em que ele já estava surdo. E convivendo com a surdez, não é? E ela tem uma doença terminal também, então há um paralelo feito nisso. Então ela vai, ela é americana, né? Ela vai para Bonn, que é a cidade em que ele viveu e morreu, conhecer esta senhora, que é a Goethe, que nos dias de hoje
porque essa peça é moderna. Nos dias de hoje, ela toma conta do museu. Dos manuscritos de Beethoven. Ela existe, a Gertrudes Lodenburg. Né? Perdão. E ela é uma pessoa que existe, na realidade, com esse nome, Goethe. E acho que para... E ela tem essa coisa, chega essa musicóloga americana lá no pedaço dela, ela é meia durona, mas depois essa paixão das duas as une nessa... É isso que eu ia falar, elas acabam se tornando melhores amigas, né? É. Muito, muito. Porque diante isso. da grandeza daquilo que a... Que toma conta da vida delas, que... Porque há várias obsessões ali. É quando você... Isso o autor aborda de uma forma muito bonita, em que a obsessão desse tipo que elas têm, que o Beethoven tinha, resgata uma vida. É muito bonito. É lindo, isso. Muito lindo. Histórias paralelas. Que... E são histórias verídicas, né? Que olha aconteceram. Lá as duas, né? Pois é. A gente está vendo imagens aí do espetáculo. Histórias, enfim, muito atuais, por mais que já tenha passado. E delicadas, exatamente. Né? Porque tem a história da Catherine Brandt com a filha, no desenvolvimento da doença dela e a aproximação das duas no decorrer da peça. As pessoas se emocionam muito com essa relação. E também tem uma parte que é absolutamente incrível, porque ela se mistura com... Seria a imaginação dela, seria o quê? Com 1819... que é a época em que eles viveram Beethoven, em que ele escreveu tudo isso, em que ele se debruçou. E eu acho que também conta-se com... Quer dizer, tem um elenco que segura lindamente a peça com uma direção excepcional do Wolf Maier. Então, nós temos um prazer tão grande, que eu digo sempre, que e tem acontecido, já não é mais um desejo, aquele famoso wishful thought. Não. Porque o nosso desejo é que o público tenha o prazer que nós temos. Acho que quem assiste a peça realmente... E você assistiu, pode testemunhar. Exatamente. É aquela... A gente costuma dizer que o teatro tem uma função, né? De alguma maneira, mexer com o espectador. E realmente essa peça, de alguma maneira, ela mexe com o espectador, né? Te desperta para aquela reflexão. É engraçado, porque é texto da peça, porque é texto do Beethoven. Ele disse que a música de Beethoven iria transformar o mundo. É. E até hoje ele continua transformando. Não, é incrível. Não, e tem até uma música que toca lá numa das variações, que na verdade Beethoven, ele que inventou o rockabilly, assim, porque é um princípio do rock and roll. Isso há 200 anos atrás, se você vir assim, ouvir separadamente cada uma, tem uma delas que você fala, nossa, ele que fez isso já 200 anos atrás, é incrível. E como você diz, eu acho que ninguém sai... indiferente nesse espetáculo. Impossível. É muito bonito e bem divertido, não é? É. Atores, não é? O Gustavo Ingrácia, Flávia Pucci, Gil Coelho, Wolf Maier, que dirigiu com Beethoven, e né? E vem com um trabalho incrível. André Dias, que faz o Diabelli, porque é uma valsa de um editor da época, isso é a história verdadeira. Ele criou aquela, ele era um grande editor, e aí ele pedia para cada músico fazer uma variação daquela valsa. Agora, com tudo isso, nós do elenco temos o privilégio de toda noite ouvir Clara Zwerner tocando esse piano. Sim, que é uma maravilha.
Você estar na coxinha e ouvir aquilo, aquelas músicas. Então, é um presente. Sei lá. Eu acho que estamos nos dirigindo a essa plateia especial, que é a plateia de São Paulo. Fizemos uma belíssima carreira de 5 meses no Rio e agora vamos ter aqui essa em São Paulo e está sendo incrível, né? Um público maravilhoso. E... Quem que está no elenco? Wolf Maia, Natália Timber, Flávia Pucci, Gilberto Ingrácia, André Dias, Gil Coelho e Beto Schultz. E eu, tem a Clara Sverne ao piano. Ao piano. E nos dias que ela, por acaso, não tem concertos, conosco, às vezes. Temos o Silas Barbosa, que é um outro pianista. E é engraçado porque são dois pianistas diferentes, então nós temos duas versões da mesma coisa, da partitura do Beethoven. É engraçado, né? Porque às vezes as pessoas perguntam assim, não é chato fazer teatro todos os dias? É sempre igual? É sempre igual, mas nunca é igual. A mesma coisa a música, né? É a mesma música, com cada um toca de uma maneira diferente. Engraçado, porque nós temos tido uma... Porque teatro acontece quando existe o casamento entre plateia e público. E o público tem tido muito talento também. Porque, às vezes, quando o público não tem talento, é uma experiência dura para a gente. Mas tem sido... Agradeço ao público de São Paulo que a plateia tem sido talentosíssima. E junto com vocês também tem alunos, né? Ah, sim, tem. Isso é fantástico também. Tem quase que a gente não tinha citado. Que alunos que tomam parte integrante do espetáculo inteiro, não só fazendo o que eu chamo... Deixa as pessoas terem a surpresa, digamos, do balé do cenário que eu chamo. Como eles têm vozes, eles são escolhidos pelas vozes e eles cantam também, lindamente. Eu acho que, enfim, para mim, que participo do espetáculo, parece um... Eu sou participante, mas espectadora também. A gente é apaixonado. O cenário do Serrone, né? E a luz do Aurélio de Simone, maravilhosa. Então... Enfim, eu acho que é um momento muito feliz do nosso teatro, participarmos de um espetáculo que nos proporcione tudo o que ele tem nos proporcionado como atores. E suponho que é o público também, pela reação dele. É casa cheia, né? Sim, a gente tem acompanhado. Depois é muito bonito você lidar com o entusiasmo do público depois. Porque a gente sai emocionado. E é o aplauso, é a maneira com que recebem. E depois o pós-espetáculo, quando a gente desce, quando a gente tem contato direto, eles estão profundamente emocionados. Então isso para nós é um presente. Nossa. E existe uma maquiagem especial no espetáculo? Existem composições, mas de um modo geral as pessoas estão... Wolf tem alguma mudança, porque ele não tem esse cabelo todo aqui. Ele jovem aí. Mas é engraçado, é engraçado que tem a coisa, mas no que ele... Ele parece o Beethoven. Parece, é. Acontece a... A transformação. A transfiguração, como eu transfiguração. Falo. No espetáculo. A transfiguração. E acontece. Aqui nós temos a Goethe como ela é. A Catherine, com um cabelo diferente, mais curto, mas igual. Ela tem mais ou menos a minha idade, então não tem por que compor. Enfim, eu acho que... Tem um trabalho belíssimo, seu, de mágica, composição da doença, né? A mágica, que é o que acontece do espetáculo, nos mexe com todos nós, é muito bonito. Natália, você já fez um pouquinho de tudo, né? Vilã, mocinha, viveu várias experiências, a gente estava até conversando fora do ar.
mais de 60 novelas. Como é que, quando você para e pensa assim, nossa, eu estou com 87 anos e com essa vitalidade, trabalhando, nativa, vivendo vários mesmo. Personagens. Por isso mesmo, a receita é essa. Trabalhando, ativa. Ah, tem tempo, quando eu parar, parei de vez. Mas você não pensa nisso? Hein? Em parar, você não pensa, né? Parar? Não. A gente está pensando aliás, na próxima. Uma vez eu tive uma ida, um dia chegou assim em casa, disse assim, quando, se você chegar em casa de tarde, na casa da Natália, ela estiver deitada, bota uma vela na mão que ela está morrendo. Quando a gente fala que você fez um pouquinho de tudo, falta fazer algum personagem ainda? Todos. Tá fazendo... Meu Deus do céu, o teatro é uma experiência que, quando você abraça, você sabe que é um caminho que vai, que caminha com o nosso horizonte. À medida que você vai ganhando experiência, você vê que ainda está no... Que falta sempre tudo para fazer. É. Falta, está tudo por fazer, porque cada obra é um universo novo a desvendar. E é isso que é extraordinário no teatro. É, quanto mais consciência, mais você percebe que não sabe nada. E é isso que é... Né? Personagens sim. incríveis, arquétipos, tudo para conhecer. Desvendar. Né? Eu uma vez, há muito tempo, eu ouvi uma coisa que me marcou e que eu acho que define bem, que a vida no teatro é uma vida sonhada em estado de vigília. Então eu acho que... Muito bom. Isso não é? Bom. Então... Uma vida sonhada em estado de vigília. É uma coisa que ficou... Há muito tempo, eu não sei se eu li, onde li, eu sei que isto me ocorreu. Uhum. Assim, mas vem... E eu acho que... Eu acho que até tá citado aqui no programa, porque quando a vida no teatro é um sonho, em estado de vigília. É uma vida. Ele aqui botaram, é um sonho, mas é uma vida sonhada. Ah, tá. Em estado de vigília. E pra você, Lu? Você também já fez muitos personagens. Ainda bem que variam, né? Porque às vezes a gente fica meio rotulado, chamam sempre pra fazer a mesma coisa. Então eu sou chamada muito pra fazer engraçada alemã, polaca, italiana, portuguesa. Tem muita coisa para fazer ainda, mas já fiz alguma coisa. Eu amo os personagens que fiz. E isso de ser no teatro, no cinema ou na televisão é a mesma intensidade, né? A mesma entrega. Sim. São coisas diferentes de uma mesma atividade, né? O ator é um intérprete. Você se aprofunda em todos eles, os personagens que você tiver, você vai se aprofundar. O veículo, ele muda. Eu falo, às vezes, assim, é lógico, brincando, como se fosse um... Você diminui e aumenta, mas o que está... O interno é a mesma coisa. A verdade tem que estar ali. Nós temos aqui câmeras. Elas estão lidando com televisão, com, daqui a pouco... com uma outra sintaxe, com outra maneira, estão lidando com câmera de cinema. Uhum. É outra maneira de lidar com o mesmo tipo de coisa. Então, são solicitados de outra maneira. Eu acho que o ator também, o ator é um intérprete que é solicitado de maneira diferente, mas ele é um instrumento, uhum. o seu próprio instrumento. Esse aqui é o... Eu acho que é de todas as... De todos os instrumentos artísticos, eu acho que é o mais complicado, que é o mais instável, porque qualquer outro instrumento, você toca piano, você tem um afinador, você tem, mas o ser humano é de uma instabilidade permanente.
E você lidar com esse instrumento. É verdade. De vez em quando você gostaria de ter um afinador. Mas o bacana da profissão é que você pode viver várias vidas em uma só, né? É por isso que ela é fascinante. É isso que não, isso é fascinante. Que nos leva, a mim, pelo menos, o que me trouxe a vontade de. Eu fiz belas artes, eu fiz pintura. Mas a minha forma de expressão foi no, e é onde eu senti que eu podia ir mais longe nessa coisa que é. Que é um estudo buscar constante. Entender o ser humano. Como é que você se descobriu atriz, Lu? Ah, isso é incrível, porque naquela época não se tinha tanta informação como nós temos hoje. É, pouco ia ao cinema, à televisão, em casa meu pai era leitura e ópera. Mas desde menina, na escola, era como eu queria apresentar os trabalhos. Eu era sempre aquela meio que... É uma história meio normal, comum, mas é aquela que agitava, queria apresentar os trabalhos, não queria entregar no papel. Então, estava sempre encontrando uma maneira de atuar. E assim foi, já na escola eu comecei, e depois quando eu saí... Graças a Deus. Ainda bem. Eu não sei fazer outra coisa. E esse estudo permanente da alma humana, do ser humano, é incrível. É, que é fascinante. Por isso que é apaixonante. Eu, assim, sou tão apaixonada pelo nosso trabalho. Porque, como você disse, a gente pode fazer várias vidas e você tem que procurar entender o que é aquela pessoa, quem é aquilo. Então você. Não, e você passa mergulha. Por etapas, porque você primeiro tem que entender o autor. É. O universo dele. O universo da obra. O universo histórico da época. Quer tudo dizer, isso tudo é lindo. Isso você vai mexendo, inclusive, com o corpo. Porque nós todos temos, digamos, potencialmente as mesmas possibilidades. E você tem cordas que você nunca vibrou em você. E que o personagem te leva a vibrar. É muito incrível. E a Natália? Como é que a Natália se descobriu atriz? Olha, eu não sei, porque vem desde cedo, desde... Eu acho que... um amigo da família... que devia ver qualquer gracinha que eu fizesse, não sei, era amigo de mamãe e papai. Eu comecei fazendo uma participação num filme, em cinema, nos anos 30 do século passado. Ali foi que eu fui, se eu não descobri, eu fui inoculada. E daí para frente, eu sempre me acompanhou e quando eu realmente tomei consciência, eu resolvi realmente, eu percebi, enquanto eu estava também ainda dividida na escola de... Estava fazendo a Escola Nacional de Belas Artes e o Teatro Universitário. E foi quando eu optei definitivamente como um meio de expressão o teatro. Uhum. E acho que quando vocês olham para trás, é uma recompensa muito positiva. Tudo que vocês fizeram ao longo desses anos, as conquistas que vocês tiveram, prêmios, grandes personagens, peças incríveis, fracasso. Novelas. Isso também faz parte, né? A gente aprende muito com os fracassos. Às vezes, a gente não computa não... tanto o fracasso, a gente só lembra dos sucessos. Não, né? Mas acontece que justamente uma coisa é porque cada vez que você ganha uma batalha dessas, porque você tem que abandonar a Natália e virar um personagem. E às vezes, quando a batalha... Antônio Bujanra sempre falava, né? Os meus maiores sucessos são os meus fracassos, porque é onde você mais aprende. Mais aprende, exatamente. E depois é. Como na vida. É uma coisa assim que. Eu não sei, eu sei que. Eu procurei como meio de expressão para conseguir entender melhor esse bicho que nós somos. Eu acho que eu entendo um pouquinho melhor do que entendia, mas ainda é um enigma. Eu ainda estou
diante da Xinge. Tanto que se eu pedisse para vocês escolherem um personagem na carreira, é difícil, né? Olha, para um ator, se você perguntar isso, ele vai lhe dizer sempre o último. Uhum. Então, atualmente, eu escolho a Catherine Grant. São muitos filhos, né, Natália? Cada personagem é um pior filho. É que quando os filhos que eu também fui fazendo, tendo ao longo da minha carreira, permanecem filhos para sempre. Eu aceito a filiação e fico. Mas imagino, porque eu tenho tantos, você já deve ter muitos. Eu já tenho muitos, imagino você. Não, porque tem, porque quando você está trabalhando um universo desses, você vai criando uma ilação com o personagem que acaba ultrapassando o personagem. Porque a melhor maneira de você conhecer uma pessoa, eu acho que é na nossa profissão, porque a gente, nós trabalhamos, o nosso trabalho é tocar a sensibilidade do outro, que você sem a sensibilidade, você não realiza nada. E você, por isso é que elas ficam, essas relações, você pode ficar sem ver durante anos, ela está bem plantada ali, mais do que qualquer, eu acho que relação normal, social que as pessoas têm. Verdade. Você também tem muitos filhos, né, Lu? Cenográficos um monte. Minha vida real, e personagens que a gente acaba adotando no decorrer da carreira. Sim. Ah, não daria para escolher um, né? Não, como a Natália falou, a gente é difícil. A gente adota propriamente. A gente vive, os vive. É. Mas eles ficam conosco de outra forma. Eles ficam na essência que eles deixaram. Eu acho que isso é mais importante. É. Cenas do espetáculo 33 Variações, olá. Isso. Natália e Lu. Nós em Bonn. Estamos numa estação em Bonn. As mudanças que aconteceram na TV, o crescimento que teve o cinema nacional, enfim, as novelas também. E acho que hoje o teatro, ele tá, as pessoas têm mais vontade de ir ao teatro. Pelo menos aqui em São Paulo a gente percebe que, né, tá, as pessoas procuram mais. Tem uma coisa, eu comentava isso com o Tadeu ontem, tem uma coisa que as pessoas vêm buscar no teatro e que não tem em outro lugar, que é o contato direto. Isso que flui diretamente entre o teatro, o ator no palco e o espectador, é uma coisa que é única e que acontece de uma forma toda única cada noite. É. Mas isso é que o público continua vindo buscar, porque ele tem hoje em dia as facilidades do cinema, da televisão, que vem em casa. Com todo o caminho que fez a nossa televisão, que é incrível, porque eu sou. Eu posso dizer que eu sou testemunha ocular da história. É. Mas acontece que esse diferencial do teatro, e que por isso mesmo lhe mantém a força no mundo inteiro, em qualquer lugar que ele é praticado, seja aqui, seja nos Estados Unidos, na França, na Índia, na China, no Japão, é esse contato direto. E é isso que o público vem procurar. E nós estamos lá. Por isso quando dizem que teatro vai morrer, teatro não morre nunca. Para trocar com esse público essa experiência única. Agora a dedicação total ao espetáculo, Lu? Estamos aí nesse momento, assim, de que estreamos aqui fazem 3 semanas, né? Então ainda é o princípio da temporada aqui em São Paulo, a gente está. Hoje em dia as temporadas, infelizmente, são curtas. Na maneira que nós estamos vivendo nos dias de hoje, as temporadas são curtas. O público não tem muito tempo para vir ver um espetáculo. Eles têm, em média, 2-3 meses de duração. Né?
em poucos dias na semana, isso, né? Antigamente era, bom, não tinha todas essas outras de terça coisas, a domingo. O tipo de vida era diferente. Mas então esse tempo curto, quem gostar tem que aproveitar, porque não é mais aquela coisa que ficava meses. TBC, ele ficava 8 anos. Eu fiz a entre Rio e São Paulo, o panorama foi mais de ano e meio. Então, tem peças que ficaram em cartaz aqui em São Paulo. Tem comédias, por exemplo. Sim. Que ficaram 10 anos. Mais assim. Mas isso hoje, nos dias de hoje, é um contrato curto, rápido. Os teatros têm pautas curtas. E agora a gente tem um teatro com o seu nome. Uma bela homenagem. É essa coisa que as pessoas me falam. Eu digo, essa emoção ainda não foi plenamente. Ela já começou a ser vivida, mas ainda não foi assimilada, digerida. Porque é uma coisa que você dificilmente recebe em vida. E é engraçado, emociona profundamente, mas responsabiliza. Eu me sinto, de repente, eu não tenho mais, eu não sou mais a Natália livre, descompromissada. Fazendo, errando. Fazendo, isso sempre. Agora tem uma responsabilidade de um lugar público. Este homem incrível, o Wolf, que agora volta, olha, é uma oportunidade de revê-lo como ator, que ele ficou afastado. É um professor e é um fundador de... O Brasil deve a este homem 2 escolas e 2 teatros. Esse último que ele construiu do chão. Que é lindo. Teatro Natália Tinda. Esse outro que ele reformou inteiro. E que todos os dois ao lado de uma escola de atores. Então, isso é muito mais grave ainda. Eu passo por aqueles alunos. Eu quase que perco o fôlego. Mas é uma coisa que, num país em que nós temos um olhar assim de... Onde se tira a arte das uma matérias. Uma certa displicência em relação à cultura. E eu estou dizendo isso aqui porque não é o caso. De repente, uma pessoa vem e resolve usar o que juntou na vida para criar uma escola e um teatro e deixar plantado um teatro. Eu disse ao Wolf, eu disse, você tem noção do que você está fazendo neste país? O que você está deixando atrás de você? Porque não é o Estado que resolveu fazer, que devia fazer mais e não faz. Não, é uma pessoa que resolveu que a sua vida tinha um sentido desse jeito. Então, ele tem uma escola, ele produz, ele dirige, é um homem de teatro que resolveu fazer o seu edifício e deixá-lo para o país em que ele está, para as cidades em que ele está. Esta reverência eu tenho. Recebi uma honraria inacreditável da parte dele. Mas eu esqueço o que recebi para reverenciar o que ele faz e o que ele fez. É um belo homem de teatro. Nós temos alguns, tivemos alguns neste país. E ele conta
entre os que fizeram pelo uma teatro. Coisa pelo nosso teatro, pela cultura desse país. Cultura, hoje em dia, a gente fala com certo receio, porque essas palavras são tão usadas de uma forma tão, tão irresponsável. É verdade. Bom, a gente tem que parabenizá-las, né, por esse espetáculo, reforçar o convite para os nossos espectadores. 33 variações, está em cartaz até 11 de dezembro aqui no Teatro Nair Belo. Dentro do shopping Frei Caneca, que fica ali na rua Frei Caneca 569. Tem sessões às sextas e aos sábados às 9 da noite, aos domingos às 7, ingressos a R$120. Já que a gente está falando... Uma promoção, posso falar? Pode, claro. Nós estamos lançando essa semana a promoção. Quem entra na página no Facebook de 33 variações e curtir, apresenta na sexta-feira na bilheteria R$40 no ingresso. Olha que maravilha. Olha, que legal. A gente está vendo aí imagens do espetáculo. E também quem está em cartaz aqui em São Paulo, a montagem Afinal, o que querem as mulheres, com o Fábio de Moraes, está realizando a última apresentação nessa sexta-feira à meia-noite. Em cena, o personagem Eurico é um quarentão separado da esposa e que faz o maior esforço aí para entender a cabeça das mulheres. A montagem, como a gente disse, última apresentação lá no Teatro Folha, dentro do Shopping Pátio Higienópolis, ali na Higienópolis, número 618, ingressos variando de R$30 a R$40. E para encerrar, a gente vai falar do espetáculo também que está realizando a apresentação aqui na capital, Fale Comigo Antes da Bomba Cair. O texto é do Mário Bortolotto e foi adaptado pelo Mário, né? O texto é do Tennessee Williams e teve adaptação. A montagem tem apresentação sempre às terças-feiras, às 9 da noite, no espaço Eva Herz, aqui na Paulista, número 2073, no Conjunto Nacional. Ingressos a R$50, temporada até 25 de outubro. Quero agradecer a visita de Natália Timber, de Lugimaldi, falando de 33 variações, esse espetáculo lindo. A gente está com encarte aqui, né? Mostrando para os nossos espectadores. Obrigada pela visita. Foi ótimo o nosso bate-papo. Parabéns, muito sucesso. Muito que honra recebê-las aqui, viu? Cris, muito obrigada. Obrigada a você, querida. E a semana que vem a gente volta aqui no Encartaz, falando muito mais de teatro, trazendo muito mais detalhes. A semana que vem a gente vai fazer um especial de Dia das Crianças. Formação de público. Parabéns, parabéns pelo programa. Espetáculos, falando muito dos espetáculos infantis. Muito então a gente bom. Se encontra na próxima quinta-feira. Até lá.